Aqui, ô Net. Aí no drop aí, ó, pau, drop. Pega o drop, Trocando, pega o drop. casa branca trocando. Cai no drop, Net. Na Aquele loja? dois times, da direita. Sem Casa ser branca da da loja, loja. da direita. Manda. Dois times, caralho, muito Ah, cara no da chão. escola, perto da escola, perto da escola. Postinho, aham, postinho. Tá. Caralho, muito cara, viado. Tô vendo. Vou jogar à direita. Casa de madeira. E vou Joga esperar os três vocês. juntos, joga os três juntos. Mete bala, Next, mete bala. Next, não Peguei uma cai. kill. Não cai. Peguei uma kill. DT1. Joga pra direita, joga pra direita. Não vem não, Marizana. vem não, vem não. Dois G Bora, não tem, bora, bora. rapaziada, dois G. Três. Tem sete. Bora, que tá trocando dentro da casa. Embaixo. Vamos grudar. Eu vou só juntar com vocês, então nada. Grudei. Direita. 50. 50. Também tem da casa. Tô miado, calma. Usei fogueira. Limpa fora da casa, limpa fora da casa. Embaixo, vê se tem cara. Comigo, pulou aqui, tá comigo. De costas. Comigo jeito, fora da casa. Marquei ele aí. Deu bem, não. Derrubou? Faz gelo pra negativa. Talvez. Aí em cima, outro. Tem mais em cima, tem mais, acabei de escutar. Bora matar ele, vem. Tô relando e vou. Bora, Deck, tu vem, sobe. Peguei um capto aí. Guardei embaixo. Não. Ele tava tem um cara aqui, ele morreu. Cara. Foi embora pra algum lugar. Vou ver se ele era aqui. Eu vou ver skipinho, filho. Tô sem. Cara pina aqui no loot. O cara foi muito. Cara pina aqui também. Quero reparadão, mano. Meu capa tá na merda. Eu só não tenho gelo agora, só não tenho gelo. Eu tenho seis. Pega a visão. Depois vai os quatro lá no drop que tem aqui no. Aí em push. Só pra testar um bagulho. Tem gelo? Bora lá agora, chat. Tô com zero gelo. Chegou gelo, seis? Eu tenho quatro, Nex. Né? Três. Eu dropei dois, Nex. Né? Quero ver a velocidade desse drop pra aumentar pro último nível. Um só entra ou vários? É os quatro. Pra ficar mais rápido. Vamos aí, bora. No três. Um, dois. Boa, Leozinho, filho da puta. Oxi, dá pra entrar na mesma coisa. Não, mas é a mesma coisa. É a mesma coisa. Pode sair. Bagulho vem up, pode sair. Deu bem um. Tem cara vindo da garagem. SW. Não vejo vindo aqui, com nada à direita. Quebra. Tô jogando. Quebra, esse abriu, tu quebrei. Um tiro. Tomei costa. Deu bem. Mito, salva no seu kill. Pera, Mano, tenta pegar. Vai salvar um. É estranho mesmo. Dá pra salvar é tudo, pegar a moeda nelas aí. Salva um primeiro. Salva um. Eu vou pro coração. Vai alguém pro coração. Dá pra salvar no coração. Sabia, estranho, velho. Porque vocês deitou um ali e tinha dois nas costas e tinha coração, mais dois não, ali. Coração, eu entrei com o Tuzinho ali dentro da guerra ali. Babá. Salva esse coração aqui? Salva. Pisa. Não vai ter ninguém aí, não. Mesmo, filho. Então. Achei que ia dar pra outra. Matou o cara, filho. Moleque, eu deitei aquelas pessoas ali que tava comigo, eu deitei três vezes muito a mesma cara, pessoa. Tinha muito cara, viado, ali. Deitei três vezes a mesma pessoa. É, eu achei estranho mesmo, viado. O cara vai subir, tu já pega. Eu salva correndo, só... Leozinho. Os caras já vão na tua direção aí, da F99. Eu achei que era só que os últimos era só o comito, que eu achei que era um squad, só não eu tomo costa. Os caras tava agindo muito gelo, né? Que tinha nem como salvar. Aham, e ele tava com aquele personagem de gelo que não quebra. Tá mostrando grana pra mim, eu nem tenho granada. Ah, ai, Nex, se tu não fica agachado, eu matava todo mundo. Vai morrer no coração, sai daí, cara. Salvou já. E o drop não cai. Tava pegar essa feria? Vale lança? Agora vale. Vale não, tá maluco. Vou cair nesse drop aqui, ô, foda-se. Nossa, velho, essa arma aqui não vale, eu tô na mão aqui, ó. Bisão e. Duvido, filho, vem aqui, você não vai me estourar com. Mas não tem chave. Queria pegar aquele de coisa ali. F99 tá vindo aí, tá? Tá perto de vocês ali. Não, calma aí. É que meio nervoso. Buguei no drop. Eu peguei já, né? Tô luteando aqui, mano. Não tive essa casa aqui. Não vale essa 80. Opa, isso aqui, né? Se quiser.
Um PM10. Pegar esse carrão, velho. Vou descer onde você está, mano. Vou usar essa bomba aqui, Trogon. Pode não. Tem cara vindo aqui de bima. Duvido, filho. Vou correr muito. Ninguém, cuzão. Em bima? Como assim? Eu vou embicar na caixa de madeira. Tem bima, em bima. Dentro do gás aqui um cara solo, eu acho, viado. Solta o carro. Vou deixar ele vir. Tá aqui em bima. Na guarita agora. Deixa ele vir, tá na guarita aqui andando, igual um pato. Dê tiro nele agora, pra ele ficar dentro do gás. Fez gelo aí, ó, gelo branco. Ah, tá sem arma de deixar de longe. Cara, esse cara vindo dentro do gás, dei capa nenhuma. Fui direita, aqui, fui direito, um. Caixa de madeira, vou dar, fui direito, tem um cara. Um tiro ele. Tem um aqui atrás comigo. Que deitei. Vê se ele não vai rushar em mim. Jogou antena? Ele tá na antena aí, um. Fui direita, um. Morri. Eu tô de Thompson. Morri, quase morri. Acho que tem que pegar safe, gente. Eu vou morrer, eu. Marquei, safe. Dei capa nele. Dei três capas. Tá no gás. Dei três marcado. Eu não tenho arma pra tirar, velho. Vou pegar safe. Valeu. Marcado tá morto. Caralho, marcado do Flamengo, muito barulho. Tá indo, escuta, os caras tá indo no rec. Pra direita aqui. Tomei de cima. Um squad, caixa de madeira. Caixa de madeira, 5. 4, cara, que pecado. 9, certeza. Não tem render. Vai, que eu fiquei. Caralho, que susto! Só pedir pro Next drop aí o lançamento. Calma aí, o bagulho tá louco aqui, eu vou usar não. Tá bom. Porque só depender, né? Se jogar um assim em mim, o bagulho vai ficar. Ih, pegaram um carro aqui, F99. Boa! Pegaram o carro. Jogaram boa, pra direita, eles jogaram pro direita, desceram aí com o carro, trem balou. Graças a Deus, saí vivo então. Jogaram pro morro, tá jogando pro morro eles. Vou ter que subir no morro também. Um squad comigo. Next, não atira, tem dois caras aqui no morro. Pegou tirolesa. Não atira nada, tá? Um squad comigo aqui subindo no morro. Um squad comigo subindo no morro. Vai, seu comédia. Não me vê. Tive que atirar, me tentar atirando em mim aqui. Como é? Ih, viu? O cara no gás, olha o Ronald no gás, viado. Ai, cara, meio. Olha o time do Ronald no gás, pai. Puta, é um que time aí, pariu, no gás? Viado. Um time no gás, viado. O que você tá fazendo, Ronald? Me fala, viado. Tem 2015 ainda, pai. Coisa feia, meu Deus. Tá no gás, viado. Meu Deus, cara. O cara tá no gás. Toma, seu otária. E o bom vai ser morrer também. Gás, mano. Mais ou menos, parei. Viado, deixa eu ver se esse cara tá mirando aqui ainda. Tá mirando, mano. Mata esses caras aí. Se tu começar a rushar aí, tu vai te matar. Não estarei falando não, filho. Buga pixel. Vai tomar só uma na boca. Espadoso acabou, Léo. Se tu dá um cara, tu mata. Caiu. Vou pegar pro gás, filho. Vai pro direita. Não. Vai pro direita, vai embora. Vai. Ah, tá olhando pra tu, cara. Tá olhando, cara. Nossa, viado, ia fazer a boa, mano. Pra casa também. A caixinha vai vir dois reparador e um kit. Entra aqui, viado. Oxi. Rodou, foi direto, morreu na água. Rodou, piou, mamou. Otário! Tum! Ah, não, é moita. Oh, eu achei o chip dessa casinha aqui, cuzão. Pega e chega daí você, junto com o Next. Calma aí, eu achei o chip aqui dessa casinha, eu acho. Vou abrir ela aqui, ver se tem algo. Nossa, vai ter tudo aí. Acho que é o chip, eu acho, isso aqui. Essa vida é muito louca. Não, deixa pra amanhã que pode... desbloquear, burro. Não é um chip, não. É um rádio, eu tô com um bloqueador de sinal, que é isso? Bloqueador de sinal. Usa isso, bagulho. Dá pra comprar, eu acho, coisa aí, de abrir isso daí. Ah, não tem como usar, velho. Bloqueador de sinal, acho que é tipo quando um cara te marca, tá ligado? Ah. Eu tenho tudo aqui, lançador, drone, duas granadas de gelo, duas granadas... Calma aí, velho, me espera aí, você morre. Olha, pra gente em 4, olha o tanto de moeda, mano. Nossa, mano, tá chovendo muito, velho. Que maravilha jogar na chuva. Pô, tá jogando na chuva, pai? Tá com o PC fora de casa? Iria mesmo.
Porra, aqui Oh, no vou PC. aqui comprar uma carapina aqui nessa loja. Capim, capa no PC, pô. Só. Alguém quer rambão? Tem um rambão aqui. Gelo, gelo, troca essa aqui Carro, na minha carro, frente. carro aqui comigo, pô! Cadê? Quebra, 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 quebra. Mata esses caras primeiro. Mata esses caras. Tô flanqueado já. Fudeu. Quebrei. Morreu. Vai pra casa do. Eita porra, pode xingar não. Tem Ô, ô, ô. cara aqui. Olha a live aqui, ó. Live, olha a live. Cara aqui no N. É. Manda esse botando, manda esse botando. E quer que eu te desça botando? Joguei Aí, um, tá vendo a live? coisa aqui, jogou coisa, para chegar voando. Não pode. Ah, o meu não funciona. Não pode, Nesh, não pode, Nesh. Foi mal, foi mal, foi mal. O meu tá vai. Aqui, drone. Consigo usar também. Onde ele tá? Onde ele tá? Sei lá. Ai, Deus, tá Chegaram aqui, alguém porra. Ali. Felipe Massa. Tá aqui, cara aí. Botei drone. Tem ninguém, tem ninguém. Tava trocando aí, velho. Pintei no coração, tava pra falar que nós tá aqui. Saí. Mano, seguinte, seguinte, volta, volta, sobe, mano. Volta, sobe, mano. Quer cora? Quer o. Quer rambão, alguém? Não. Vamos morrer subindo o morro agora. Volta sobre o morro aí, volta sobre o morro aí, mano. Eu vou quebrar com a. Vai ver se eu morrer subindo o morro, cara. Vai ter que me dar o tab. Não vai ter carapina não, mano. Isso não é justo. Cara, você suporte pé carapina logo, idiota. Eu vou jogar de rambão. Quebrar de. Carapina fica muito fácil, os caras não conseguem drogar. Vocês vão trocar aí, tropa. Ixi! Dois, ah. Vidente. Aqui, ó. Opa! Já tá aí já. Negativa, três caras. Ah, vai ganhar subir o jogo. Ganhamos, aqui ganhamos. Pode ter certeza, ó. Um tiro, mano, capa de 99. Ai, deitei. Ah, não, mano, que susto, viado. O cara tá aí, mano. A mina atrás do drop. O Shademin, o Shademin, o Shademin, o Shademin, o Shademin, o Shademin, o Shademin. 3. Corre um, viado. Quem quiser correr. Ah, não, amarou. Não sei, velho. Pega o carro. Não tem como. Troca, troca, troca. Deu mesmo. Me ovara. Amassa, Vitor. Deitei de novo. Ajudei. Vira, Vitor. Pode virar, Vitor. Pode virar. Boa, Vitor. Amassa, irmão. Boa, Eu porra. Bem. Fica aí. 2x1. 2x1. Boa, Vitor. Não! Então, porra. É o Vitão! É o Vitão! Não, Mito! Mito! Não, mano, como que ela tá com toda essa vida, velho? Fogueira, pai! Fogueira, pai! Mano, era só mais um tiro nela. Nossa, mano.